É o Gazeta Entrevista, já de volta aqui. Daqui a pouco eu vou conversar com o cantor e compositor Sérgio Souto, que é um dos expoentes da música acreana no Brasil. Ele que já tem história na MPB. E vou conversar também com o diretor-secretário do Sindicato Sincopeças, das empresas do ramo de peças e serviços automotivos. É que o sindicato está realizando um evento de confraternização dessa classe de empresários e o Sérgio Souto é a atração musical. A gente vai bater um papo aqui com eles e ouvir boa música. Olha, gente, deixa eu dar um recado aqui para você que quer comprar o seu carro zero quilômetro com super desconto, um carro importado com preço nacional. Aproveite essa chance na Kia Auto Acre, descontos incríveis. O modelo Kia Soul de R$ 99.990 por R$ 90.990. O Sorento de R$ 199.990 por R$ 189.990. Uma queda histórica de preços na Kia Auto Acre. Agora é preço nacional mesmo. Visite a Kia e conheça todas as novidades com preços nacionais. Kia Auto Acre, o poder de surpreender. Muito bem, meus convidados, Sérgio Souto, Rogério Oliveira, por favor, podem vir para cá. Boa noite. Beleza? Tudo bem, Sérgio? Tranquilo. Prazer revê-lo. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Prazer. Bem-vindos. Aqui que eu vivo? Aqui, aqui. Ou na outra cadeira, se for mais fácil, para você que está com violão. Tranquilo. Aí mesmo, tranquilo? Então, Sérgio, você que já esteve aqui algumas vezes comigo no Gazeta Entrevista, é sempre bom voltar. Como é que está a sua produção musical, sua carreira? Tem feito muitos shows? Tenho trabalhado bastante. Eu estou numa correria, assim, razoável. Né? Apesar que fim de ano as coisas dão uma certa murchada, mas tranquilo. Certo. E o Rio de Janeiro, como é que está? Continua lindo. Então, Rogério, você que está trazendo aqui o Sérgio, nesse final de ano, quer dizer, as empresas do setor se confraternizando, vocês realizando esse evento e, sem dúvida, pelo nível da atração, vai ser um sucesso, né? É, com certeza. A gente aposta 100% nisso aí, com certeza. Rogério, primeiramente eu queria agradecer a você e a sua produção, né, por esse convite maravilhoso e parabenizar também a TV Record, em nome da Gazeta, por estar dando esse incentivo tão grande à música acreana, né, como um todo. E a gente tem visto aí que você está fazendo uma quebra de paradigma muito legal, que é aquela coisa de tudo de bom tem que vir de fora, né? Então a gente está mostrando que nós temos muita gente boa, né? Não, e assim, a TV Gazeta sai na frente porque coloca o Acre na televisão, mas isso é uma coisa que eu acho que todo veículo deveria fazer, mostrar o povo, né? O telespectador daqui quer se ver na televisão. Certo. Né? Correto, bem correto. E os artistas não são diferentes. Claro. Mas só mais uma pergunta, Rogério, antes de voltar com o Sérgio. Quer dizer, uma confraternização da classe empresarial do Sincopeças e foi um ano difícil, né, para a economia. No caso de vocês, como é que foi? Agora o ano está fechando, já dá para fazer um balanço. Rogério, eu diria para você que foi quase que negativo mesmo. Sim. Eu acho que essa crise geral, independente de qualquer tipo de empresa, a crise está muito difícil. Mas o empresário brasileiro, ele tem muito sangue teimoso, azul, né? É teimoso. Porque é muito difícil realmente você trabalhar hoje. Não vou nem dizer o estado do Acre no Brasil. Você tem uma carga de imposto absurda, né? Muito grande. Mas a gente vai superando. Entra numa crise, tomba aqui, levanta, cai, vai embora de novo. Então tá indo. Mas a gente espera que o ano que vem seja melhor, né? Se Deus quiser. Todo mundo espera, né? Ô, Sérgio. Expectativa. E a música não para, né? Se renova. Independente de crise, quer dizer, a criatividade aflora. E você tem música nova, está sempre compondo ainda. Como é que está a sua produção? Não, a gente tem que fazer sempre. Eu ainda pretendo gravar um disco esse ano, né? Sim. Gravar um disco pegando dezembro e janeiro, né? Sim. Para lançar depois do carnaval. E o que tem de novidades? Tem um monte de coisa nova. Dá para fazer alguma coisa aí pra gente? Tem umas eu tenho que ler. Uma que eu fiz agora recente para homenageando. Eu estive lá em Cruzeiro do Sul. Sim. Essa distância dá para ler, não tá, é? Tá, eu seguro para você aqui. Legal. É para Cruzeiro do Sul essa música? É. Tem a ver. Eu estive lá agora, né? Há pouco mostrei. E o pessoal pediu muito que eu gravasse e mandasse para eles que querem tocar. Vamos ouvir então. Alô, você de Cruzeiro do Sul. Olha só a música do Sérgio Souto. Inédita, hein? Que nunca me falte o teu dengo morena, o teu chamego em mim. Que nunca me falte o teu colo morena,
macio feito capim. Que nunca me falte o teu beijo, morena, teus lábios de alfinim. Que nunca me falte o teu cheiro, morena, o pirão e o mandim. Que não me falte a palavra, a farinha de tapioca, o molho de tucupi, o doce lar da maloca. Que não me falte uma rede, um picolé de açaí, um banho de igarapé, liberdade de ir e vir. Que nunca me falte uma lua morena pra mó de nós namorar, um teto cheio de estrelas morena e um violão pra tocar. Que não me falte o orgulho de ter nascido guerreiro, ser filho da floresta e cantador brasileiro. Que não me falte o orgulho de ter nascido guerreiro, abençoado por glória, Senhora Mãe de Cruzeiro do Sul, Cruzeiro do Sul, Cruzeiro do Sul. Muito bonita. Linda, Sérgio mãe. Souto, gostei desse final, abençoado por glória, Mãe de Cruzeiro do Sul. Legal, né? Muito legal, bom. Muito legal. É, mas tem uma rapaziada morena. De Cruzeiro, tem uma morena aí no meio dessa música, tem, né? Tem algumas morenas. É, legal. Muito bom. Tem tudo a ver boa. A morena, né? Muito boa. Então, Sérgio é um poeta. E aí, Sérgio? É, eu lembro que a última vez que você esteve aqui, estava fazendo um show no teatro e tal, pegando os seus quase 40 anos de carreira. E como é que foi aquela produção? Olha, foi um show legal, gostoso. É, o teatro bem, bem aconchegante, né? Eu gosto muito de tocar no Teatro Pacificado diversas vezes, né? Mas a minha paixão é o Teatro Hélio Melo, sabe? Eu gosto daquela proximidade ali com a plateia, né? Mínima, mas presente, bem, bem próximo, né? Legal. E esse calor a gente gosta no palco, né? Ô Rogério, e o jantar que o Sérgio vai estar se apresentando? Como é que vai ser a data, o local? Pois é. Vai ser no Palácio do Comércio, aqui na Avenida Ceará. A partir das 19 horas, tem horário para começar, para terminar, 2, 3 da manhã, a gente vai fazer uma festa bonita, né? Tem várias empresas do setor de autopeças e autocenter que vai estar presente. E logo após o jantar, o Sérgio vai estar fazendo... Qual a data? Sábado próximo. Sábado agora. É, dia 19. Sábado, dia 19. Hoje é quinta, né? 19 horas. É, hoje é quinta. Então o feriado me deixou meio maluco. É, hoje... 2 feriados na semana é brincadeira. Verdade. Ainda mais para vocês, que são comércio depende do público, né? Da correria. Feriado... Né? Pois é, então, para deixar frisado, depois de amanhã, no sábado, Palácio do Comércio, a partir das 19 horas, as empresas, é uma festa fechada para as empresas, né? E todos eles já têm seus convites. E a partir do jantar, que será servido às 10 horas da noite, Sérgio Souto está lá dando... Beleza. Eu vou explorar um pouquinho o Sérgio Souto aqui, antes de vocês irem embora. Ô Sérgio, tem uma música sua que a Elba gravou, a Elba Ramalho? Elba tem diversidade. É a Albatroz, que eu gosto muito dela e o público vai lembrar, porque ela toca muito no rádio também. Pois é. Dá para fazer um o trechinho? O nome da música é Lembrando de Você, né? Mas, pois é, mas... Mais conhecido que o Albatroz. Albatroz. Né? É igual ao... Falsa Alegria, Puxa Cadeira e Senta. É. Né? Lá, quando eu ouvi o canto do albatroz, e eu lá sabia o que era um albatroz, o que eu queria mesmo era lembrar você, o teu cheirinho de flor que nasce do ipê. Sim, eu te perdi como quem perde a voz, e vi secar as águas do Oroz, o sal do mar, a flor de lis, um beija-flor. Vi meu coração sofrer e vi também o que nem pude crer. É que o pranto quando molha desce até manchar, a cerca lá de fora não quer mais armar. E eu lembrando de você, ai essa saudade atroz, se um de nós aparecer,
abro a mala dos lençóis lá. Aí, para secar as águas do Oroz. Né? Para quem não sabe, o açude de Oroz, lá no Ceará, tem pois muita é. Água. Viu? É o maior do mundo, né? Pois é. Mas é a inspiração que, quer dizer, numa música você junta vivências, emoções, situações, né, de uma vida toda. E essa foi gravada por diversas pessoas também. Tem muitas gravações, né? Muito legal. Ô Sérgio, então quer dizer que a gente pode esperar novidade para o ano que vem. Ano que vem tem novidade, sim. Eu prometo que vai sair um disco bonito, né? Agora, o 14º da história, né? É muita história. Uma questão que eu sempre abordo aqui com os artistas é o respeito à obra do artista, que muitas vezes não acontece nesse país. Sim. Tem mudado, tem melhorado. Eu pergunto para ti, questão de direito autoral, né, de reconhecimento, de remuneração por aquilo que você já fez. Que tem muita gente que lhe vê aqui, que é gente nova, não conhece a sua história, e às vezes não lhe dá o devido valor, o devido respeito pelo que você já fez na nossa música, os festivais, enfim. Como é que está isso para vocês, artistas? Olha, a questão do direito autoral é muito capenga ainda, muito, muito falha, né? Eu tenho, vamos dizer, 200 músicas gravadas, ou até mais, né? Sim. Por mim e por outros cantores também, né, famosos, né? A última gravação minha foi do Jorge Vercillo e o Fagner cantando uma música minha, né? Depois tem a Nina Virte, uma cantora gaúcha, excelente, fazendo um maior sucesso no Rio de Janeiro, gravou também. E outros tantos, né? O Nelson Gonçalves, Elba Ramalho, o Gessé gravou também. Quer dizer, e o direito, se fosse em outro país, né? Vamos dizer, em Portugal, ou na Espanha, ou na França, eu teria... Você estava milionário, tava hoje, bem, tava muito vivia bem. Só de direito autoral, né? Pois é. Mas a gente tem que matar uns leões por dia, e eu estou fazendo isso, né? Sim. Fazendo minha parte, minha poesia, minha música, não posso parar mais, né? Eu não pois tenho mais tempo para parar, entendeu? Mas a rotina de shows, de viagens, quer dizer, está mais tranquila ou tranquila, continua? Tá tranquila, está tranquila, né? Tenho feito bastante trabalho, né? Tem um projeto agora para o ano que vem, que vai acontecer em Vitória, no Espírito Santo, né? Que é uma versão popular dos três tenores, né? Só que o nosso vai ser os três senhores. Você e mais dois? Mais dois caras do cabelo dos grisalhos também. Quem fazer... são? É o Heráclito e o, meu Deus, o Eudes, né? Sim. Eudes Heráclito. Muito bem. É muito legal. Os três senhores. Vamos escolher um autor para... A primeira versão vai ser os três senhores cantam Chico Buarque de Holanda. Né? Muito bom. Vamos trazer esse show para o Acre. Né? Vamos fazer. Obrigado pela vinda, gente. Legal. Lembrando, o jantar de vocês é sábado às 19 horas. Sábado às 19 horas. Lá no... No Palácio do Palácio Comércio, na Ceará. Muito bem. Sérgio, obrigado pela vinda. Eu quero encerrar com você cantando Puxa a Cadeira e Senta. Claro, pode ser? Vamos lá, vamos lá. Então, você de casa, muito obrigado por sua audiência. A gente está encerrando o Gazeta Entrevista no oferecimento de Verágua, água mineral produzida no Acre. E lembrando o seguinte... Uhum. Estamos fazendo um trabalho junto nós dois, uma música nova. Ah, vamos é? Lançar aqui no seu programa. Beleza. Então. Eu combinado. Estou me convidando já. Já foi. Uma boa noite a todos e até amanhã. Legal. Puxa a cadeira, senta e conversa com um velho amigo. Há muito tempo preciso contar todo o meu castigo. Mas veja que graça. A dor estampada em meu rosto e as sombras da noite que hoje me servem de encosto. Senta e me explica tudo o que a vida me fez. Às vezes nem quero pensar, mas me fica o talvez. Veja que eu aparento bem mais uns 10 anos, e as mágoas do tempo acabaram com todos meus planos.